vai uma vez, vai outra vez. Os caras poderam da depois do plano. Se for de forte, eu não sei. Vendeu pro chefe do banco, Adriano? Vendeu caro, né? 6 mil. Ele pagou um cão à vista. Aí já vendeu caro, mas sem experimentar. Vendeu pra ele com 6 mil. Ah, ligado com o negócio. Hã? Ligado com o negócio. Não. Aí o cliente é melhor. Tava na bateria forte, né? Tá bom, tá bom.